Bom dia a todos. Fico muito feliz por ter sido convidada a participar do encontro anual de bruxas de 2018 com o tema Minerva e a sabedoria de Minerva. E eu preparei para esse encontro, para essa conversa, um tema muito próximo a mim, que foi os ciclos do sol e da chuva, né? Os ritmos dos quatro elementos em relação a eles. Mais especificamente, eu vou dar um foco ao final para a magia de colheita, né? Para as colheitas em terras amazônicas. E eu vou explicar melhor o que isso. Por que o tema? Por que falar do ciclo do sol e de chuva? Eu venho falar do meu lugar, do lugar onde eu habito e onde todas as coisas habitam em mim. Eu falo do lugar onde eu nasci, eu falo do lugar onde eu vivi, do lugar onde eu me tornei menina, criança, e aí eu falo das minhas experiências, mas num salto significativo para o meu momento sacerdotal, para o meu momento agora. Então, eu falo da terra Brasilis, eu falo da região amazônica, mas eu falo da região do Pará na região amazônica, que a região amazônica é muito grande. Então, esse tema, ele é diretamente relacionado às minhas experiências de vida. Sol e chuva, porque eu moro numa região caracterizada especificamente pelo um fluxo muito grande de sol, e naturalmente a chuva é um elemento simbólico de maior identidade da minha região. Então, essa escolha do lugar, né? Me pergunto que lugar, né, eu estou falando. Na verdade, eu estou falando de uma região equatorial. Pensar o espaço micro, meu lugar, onde eu estou agora, numa relação com o macro, com o espaço em que eu estou habitando e esse espaço em relação ao todo. Então, a região equatorial não é só o Brasil. A região equatorial incorpora outros países, Peru, Equador, Colômbia, Venezuela. Então, nós somos, amazonicamente falando, nós somos uma extensão muito grande. E o lugar que eu falo é um lugar que eu estou pertencendo. No caso, é o meu circuito entre Belém e Benfica, que são dois municípios do estado do Pará, onde eu vivo, trabalho e pratico a minha vida sacerdotal, faço as minhas práticas mágicas nesses espaços. Então, é desse lugar que eu estou falando. Eu falo dois termos, lugar e espaço. Lugar é um. Eu vamos pensar o lugar como um lugar delimitado mesmo. Eu estou aqui sentada nesse banco em frente a outros ambientes que estão ao meu redor. E espaço é algo muito mais. Eu conceito o espaço como algo muito maior. O espaço, outras coisas habitam o meu espaço, né? O espaço é maior que o lugar. Né? O lugar é um pedacinho nesse espaço grande. Então, são essas as minhas formas de chegar até vocês. Eu sou aonde irá enriquecer, meu nome sacerdotal, meu nome civil é Maria Roseli Souza Santos, e eu venho e me apresento como uma professora, poeta, pesquisadora, né, com uma fome de conhecimento. E muito que me enriquece muito é essa minha relação com a natureza. Então, eu tenho uma necessidade muito grande de diálogo com a natureza. Faz parte da minha pessoa, do meu eu mágico, a necessidade de contato com essa natureza, em diálogo bem intrínseco mesmo. E eu acredito que isso vem desde quando eu era criança, porque eu morei numa reserva ambiental quando eu era criança. E isso foi nutrido, né? Eu acho que isso foi nutrido e até hoje eu tenho uma relação muito, muito grande com o espaço, com os lugares onde eu habito. Bem, o Pará, ele é um lugar bem diversificado, né? Ele é um lugar como o Brasil todo. Mas eu destaquei as questões climáticas para falar no meu tema. As questões climáticas,
são questões que marcam a identidade desse espaço, do espaço paraense, do espaço amazônico, com o seu diferencial, no nosso caso aqui de Belém e Benfica, que são os lugares onde eu estou focando a minha fala, para a natureza das águas, né? Para a natureza dos raios solares, do sol, dos fluxos do ciclo solar. Então, eu vou falar desse lugar, desse espaço e dessa identidade. É uma terra de chuva e a gente vive um ciclo diferenciado em relação ao resto do país, né? No sentido de que nós vivemos as estações, as quatro estações, como todo mundo vive, só que elas estão imersas num ciclo maior, que é um determinado período do ano, dessa roda do ano, ela é vivida com uma intensidade de chuvas. E essas chuvas, ela tem um período para acontecer e ela tem um período em que ela vai cessando. Da mesma forma que esse ciclo de cessamento de chuva tem uma influência muito grande com o período em que ela cessa e que o sol reina, né? O que o sol se impõe. E aí um novo ciclo vem até o próximo ciclo da chuva. É o nosso relógio climático, é o nosso relógio que tem incidido sobre o nosso relógio biológico, sobre o nosso eu e o nosso self, né? Nosso self mágico. Então, essas experiências que eu tenho, eu com o tempo, eu vou trazer essas experiências para o meu campo sacerdotal, para minha vida mágica e para isso. A minha relação com esse lugar é uma relação de muita observação. Eu aprendo a me conhecer, e ao momento em que eu começo a me conhecer, eu também começo a saber que eu preciso de um diálogo maior com aquilo que está ao meu redor, porque a natureza mágica, ela se dá nessa via de mão dupla, nessa troca, nesse ir e vir. Então, sol e chuva, para nós, tem os seus ponteiros, né? Tem seu ponteiro na linha do tempo. E lugar fértil para a magia elemental, né? Para a magia em que a natureza vai ditando as suas regras. Mas eu vou fazer o meu olhar para as colheitas. Então eu vou olhar o meu lugar e vou trazer para vocês a minha experiência com algumas árvores das quais eu cuido. E vou trazer para vocês como uma possibilidade de compreender os ciclos, né? Para compreender esse lugar diferenciado onde sol e chuva reinam para definir aquilo que é nascimento, vida e morte e renascimento. O ciclo de vida e morte e renascimento. Todo ciclo ele é encadeado por esse sistema espiral. Então eu vou seguir esse raciocínio. Se nós formos pegar os dados do Laboratório de Climatologia da Embrapa, da Amazônia Oriental, nós vamos identificar que nós estamos falando de um espaço, no caso Pará, Belém e Benfica, de um espaço que ele é caracterizado pelas ciências da meteorologia e pelos geógrafos como uma zona equatorial. Essa zona equatorial, aí a gente tem todo o conhecimento que a gente aprende lá, né, na escola, lá na academia, que ela se posiciona no globo entre o Trópico de Câncer e o de Capricórnio, as linhas de marcação do nosso planeta. E essas linhas vão nos posicionar na zona equatorial, que é uma zona caracterizada por uma intensa área de calor. Ela é uma área quente, mas é úmida. E isso vai traduzindo aquilo que eu falei para vocês, que vai dizer o porquê a gente vive num ciclo de sol e chuva. Mas é uma zona que os geógrafos, os meteorólogos falam que ela é uma zona em que os ventos são ventos leves também. Elas são definidas do seu clima pelo movimento que os ventos fazem entre os polos. Então, nós temos fenômenos naturais que são ricos em possibilidades de comunicação com
elemento do divino, do sagrado. É interessante que quando a gente vai fazer o estudo sobre a zona equatorial e vai localizar o lugar onde a gente está, o espaço onde a gente está, nós vamos identificar uma coisa muito importante, que são os ventos alísios. E os ventos alísios, eles têm uma característica própria da zona equatorial, que quando a gente conhece as denominações dos ventos, nós começamos a compreender como a chuva e sol se posiciona nesse lugar, nessa terra, certo? Para que a gente entenda o ciclo do sol e da chuva, eu vou começar falando um pouco dessa questão do que define um clima, para que a gente entenda o ciclo da chuva, né, na nossa região. Envolve nessa questão da chuva os ventos, a posição dos ventos. Envolve nessa questão da chuva a vegetação do lugar, as vegetações. Envolve também o relevo, né, como o lugar é, né, montanhoso, não montanhoso, mais plano, não tão plano. Então, esse tipo de caracterização do lugar define muito o perfil do ciclo de chuva, né? E também os ventos. Como eu falei para vocês, os ventos da nossa região são os ventos alísios. O que são os ventos alísios? São ventos gerados entre o movimento dos polos, que vai na direção do trópico, né, do nosso trópico, da nossa zona equatorial, e vai ser constituído a partir dessa tensão. O ar na região amazônica, ele é um ar que que os pesquisadores das ciências climáticas dizem que é um ar das calmarias. Ele é ascendente. Ele é um ar que tende uma subida. E ele se move em direção aos polos em altitude. Quando ele desce para a superfície da Terra, ele tem uma interferência da latitude, né? Então, nessas pesquisas, a gente tem um termo muito interessante, que é a latitude de cavalo, né? Vocês já ouviram falar? A latitude de cavalo é um termo usado pelos cientistas do climático, da área climática, para caracterizar uma área onde ela é de calmaria dos ventos em função da característica dos ventos alísios na área, né? E ela foi chamada de latitude de cavalos porque tem uma história específica sobre isso, né? Mas que eu vou já falar para vocês. Então, os ventos alísios, eles significam que eles vêm dos dois hemisférios e o vento tende a soprar de oeste para a direção equatorial. E essa frequência dos ventos alísio, eles se denominam ventos do leste. É um termo que é mais usado por essa área de conhecimento, né, climática. Os caminhos marítimos de descoberta dos continentes, quando haviam as rotas de mercado, esse local de passagem no continente foi identificado como a melhor rota para se passar os navios. Os navios, eles ficavam presos em alguns lugares, e quando se os navios iam levando as mercadorias, tinha um determinado lugar nessa passagem dos oceanos que era a mesma área da latitude do cavalo. Ali, quando os barcos ficavam encalhados, eles passavam mais de 7 dias encalhados. Para eles saírem de lá, muitas das vezes, quando eles transportavam cavalos, eles tinham que colocar os cavalos na água, né? Colocar os cavalos para fora do barco, abandonar os cavalos, fazer com que eles morressem no meio do oceano. Então, foi por isso que ficou latitude dos cavalos, esse termo, né? Só assim era possível eles guardarem água para beber, né, para fazerem alimento, para sobreviverem os 7 dias. Então, e esse tipo de acontecimento ocorria aí
essa descoberta das terras, né? Da zona equatorial do continente. Então, a grande quantidade de radiação do sol sobre a água na região provocava um aumento de temperatura da água. E essa temperatura da água, ela no oceano, ela aquecia, remetia para o céu, essas coisas a gente sempre conhece, né? Na escola a gente aprende isso. Remete para o céu essa umidade, a pressão baixa com o ar, e cria uma nebulosa úmida, elevada, fica o vento. O vento enfraquece, por isso que os ventos são fracos, né? Leves, enfraquece. E essa é uma das características da nossa região. Essas nuvens que são criadas com a evaporação das águas dos oceanos, elas são muito frequentes na Amazônia. Elas são muito frequentes porque nós somos uma área de muita água, de muitos rios, muitas bacias, né? Então, elas também geram raios, uma condensação muito grande. De raios, né? Até furacões. Já houve na história, na nossa história, a existência de furacões na nossa área. Então, essa é uma das características muito fortes. O vento define muito fortemente essa relação com a chuva, né? A posição do vento no globo. E imaginem o que seria para um bom sacerdote, um bom magista, trabalhar com essa energia. Né? Trabalhar com as energias dos ventos para entender o movimento da chuva nas suas áreas. No nosso caso, como se formam as nuvens, como se posiciona o vento, como é que é a relação do território em relação à vegetação, se ela guarda um potencial de água, aonde incide a radiação do sol, né? Aonde ele evapora em maior quantidade, já que tem um armazenamento de água. Essa é a nossa linguagem com o ciclo de chuva e sol. Essa é a linguagem que a gente, como aqueles que estamos em diálogo com a natureza, temos que ter um conhecimento bem profundo dessa linguagem do lugar, dessa linguagem da natureza, e se comunicar com ela. Então, a minha experiência, ela canaliza muito por esses espaços, né? Ela se dá muito nesses espaços. Então, o que eu trago para a gente poder entender os ciclos solares e a chuva? Tem um trabalho da Regina Machado Franco, que é uma pesquisadora, geógrafa de Londrina. Ela fez na Universidade Estadual de Londrina uma pesquisa e ela mostrou os tipos específicos de caracterização da formação da chuva e a relação disso com o sol, como sol e chuva influencia no espaço, né, no lugar, e caracteriza, por exemplo, as formas de nascimento dos vegetais e tudo mais das plantas. Mas o trabalho da Regina Franco é muito interessante. Ela vai dizer, por exemplo, que 99%, 97, 99,97% da energia utilizada no sistema da atmosfera e terra é fornecida pelo Sol. Olha que informação interessante, né? E é uma informação que a gente tem sempre, só que a gente precisa se dar conta disso. O Sol é o maior provedor da maior quantidade de energia para a Terra, né? O que a Terra recebe é do Sol. E imagine o que poderia influir nos acontecimentos atmosféricos a presença desse fluxo de energia. Nós que temos uma prática mágica muito grande de condensação de energia, né? Para fazer atos mágicos. Então, as oscilações cíclicas do Sol, elas influenciam direto no clima da Terra, no comportamento da chuva. Então, isso é interessante para que a gente entenda que para conhecer bem a região, você precisa ir buscar um pouco essas informações. A chuva, ela é uma queda de água. Chuva, uma queda de água. Uma queda de água é um fenômeno de precipitação. Queda de água é um fenômeno de precipitação. Esse é um termo também técnico. O que é precipitação? A queda da chuva líquida, o granizo, a neve, né? São precipitações.
são quedas de água que vêm de cima. Então, é muito interessante a gente entender que no caso de Belém, que a gente tem, que a gente está falando de Belém, o período, nós temos várias faces da chuva. Não é só período de chuva, período de sol. A gente tem um período chuvoso e esse período chuvoso ele tem várias características. Tem um período que vai de dezembro a maio, como nós estamos agora, que ele é o período mais chuvoso. Nesse período mais chuvoso, pelo que eu expliquei para vocês, a gente já tende a crer que há a resposta de uma grande evaporização que há, né, na área, porque há uma condensação de energias, porque a geração dessa chuva é a devolução da água que sai daqui para lá. E esse período mais chuvoso, ele é um período de morte e vida muito forte. Porque a chuva, ela, assim como ela irriga, ela também destrói, irriga e destrói. Então ela pode matar muitas árvores, né? Ela pode nutrir muitas sementes, mas ela pode matar muitas árvores, ela pode matar muitas sementes. Nós temos uma outra característica do período da chuva, que é o período de, que a gente pode dizer assim, menos chuvoso. O mais chuvoso, de dezembro a maio, e o período chuvoso, que vem de junho a agosto, que está aí à frente para a gente. Esse período de menos chuvoso, vamos dizer assim, ele é o período de estabilidade. Imaginem aquele fluxo dos ventos ocorrendo aí, né? Nos polos. E são eles que estão aí marcando esse tempo da chuva. São eles que caracterizam a chuva. Então, de junho a agosto, nós vamos estar com um período mais amenizado. Existe um período de seca, que não é normal, é uma exceção, mas ela existe, um período de seca no ciclo das chuvas. Acontece raramente. Na verdade, eu acho que o que aconteceu, o último foi há 20 anos atrás, quando foi a influência do El Niño, né, e tudo mais. Mas faz muito tempo que a gente não tem períodos secos no ciclo de chuva na nossa área. E provoca morte de muitos vegetais e é muito complicado para nossa área, que ela é muito úmido, né? Então, e existe um período de transição também, que ele seria um período que ocorreria depois, quando há um período de seca, um período de transição para o retorno da chuva em forte quantidade. Certo? Essa dinâmica da chuva, ela, quem acompanha, quem vive a cidade, quem anda pela cidade, quem tem a chuva como um relógio do seu tempo, vai perceber que existe uma recorrência de horário. A chuva tem um horário. Existe até um ditado interessante aqui em Belém, que as pessoas dizem assim: ah, você vai se encontrar depois da chuva ou antes da chuva. É muito comum. Todo mundo que encontra com a gente diz assim: ah, é legal, Belém, Pará, a gente sempre se encontra antes ou depois da chuva. É verdade. A recorrência na nossa região é a chuva acontecer à tarde em maior frequência. Ela geralmente acontece pela manhã, mas é muito difícil. Ela geralmente tem uma grande concentração entre o período mais chuvoso. Os cientistas da área climática, eles identificaram que elas acontecem de 14 às 15 horas, quando está um período mais chuvoso. Quando está um período de redução desse período chuvoso, que a gente chama do período chuvoso normal, que é de junho a agosto, é de 17 a 21 horas, que é o que está acontecendo agora. A gente passa, a chuva começa depois das 14, depois das 16, e ela vai até a noite, assim, 9 horas. Então a gente vive um período que a chuva começa a entrar para a noite, é o que a gente está vivendo. Quando está no período de estiagem, é que a chuva cessa e começa a reduzir,
a chuva volta para 15 às 16 horas. Então, esses são dados da pesquisa da Regina Franco. Ela mostra isso a partir de estudos que ela tem, né? E também por outros cientistas também. Então, e nós que vivemos na cidade, nós só confirmamos isso mesmo. Nós vivemos isso. Essa concentração de energias da chuva, ela incide sobre os nossos comportamentos, a nossa personalidade, ela insiste sobre o nosso ato mágico, ela incide sobre uma coisa que é fundamental em Belém, que é a Tábua das Marés. A Tábua das Marés é quando nós vivemos um momento de identificar o período de abundância que pode nos trazer algum tipo de prejuízo mesmo. Então, todo mundo acompanha a Tábua das Marés. O horário que a maré está alta, o horário que a maré está baixa. Para fazer magia, isso é fundamental. Seja qualquer tipo de magia, uma magia de prosperidade, uma magia de banimento, uma magia de limpeza, uma magia de trazer bênçãos e renovações, né? Movimentações do ciclo do sol e da chuva, elas ditam para nós o lugar. Eu até diria que seria que a gente faz, e a gente faz mesmo no nosso trabalho, o diário da chuva e do sol, para ver esse fluxo acontecer e agir sobre ele de uma maneira muito mais, com habilidade mágica, com muito mais habilidade mágica. Certo? Então, brisa, vento, chuva, sol, são os nossos instrumentos de diálogo com a magia natural. Magia natural, esse diálogo de nós podermos agir sobre a nossa vontade, dirigir a nossa energia para ter um retorno sobre a nossa intencionalidade, ela é vivida nesses fluxos de uma maneira muito intensa. E se nós tivermos uma conexão com os raios, a condensação desses raios, a relação dele com a chuva, a questão dos fenômenos climáticos que são voltados para rajadas dos raios, que a gente tem muito na área, com tudo que pode ser gerado aí nessa conversa entre sol e chuva, isso nos permite ter um potencial mágico muito grande, né? E esse potencial mágico, ele é algo que a gente tem que aprender sempre, porque muda. Muda, por que muda? Muda porque a gente devasta, muda porque não há replantio das florestas, né? Muda porque há uma retirada muito grande de minérios, há uma retirada muito grande da terra para deslocar terras para outros lugares. Então, o Pará tem áreas de profundo crateras feitas por nós mesmos, né? Muda porque nós não cuidamos das nascentes dos rios. Nós não cuidamos das nascentes dos rios, isso é muito sério. A gente tem vários braços de rios que estão ficando amputados, né? Vamos dizer assim, muito forte, mas eles estão sendo extintos. Mudam porque nós não cuidamos da terra. Mudam porque a gente não tem uma relação de profundo culto à condição imanente que é a compreensão da deusa no mundo. Então, aí a gente entra numa questão muito interessante. Imanência, a magia natural para nós, ela não pode perder o princípio da imanência. A gente precisa compreender que na nossa religião nós não vivemos essa dimensão só transcendente, né? Nós temos que alcançar o divino fora de nós mesmos. Não. Então, nós alcançamos o divino compreendendo que tudo que existe na terra é o corpo da deusa. Se tudo que existe na terra é o corpo da deusa, que eu faço parte desse corpo da deusa, se eu ataco um rio, se eu devasto um espaço, eu estou devastando o meu próprio corpo. A imanência é isso. Esse corpo divino, ele vai doer no meu corpo, ele vai atingir o meu corpo, ele vai afetar o meu corpo. Então, brisa, vento, ar, oceanos, rios, lagos, são lugares de grandes cuidados que a gente tem que ter quando a gente diz que nós somos cuidadores dos ciclos solares, nós vivemos no lugar que ciclo solar e de chuva são os nossos marcadores de tempo, e aí tudo que precisa deles para existir, que ele é alimento dessa terra, precisa ser cuidado. Então, aprender com a dinâmica do clima e fazer magia é tudo de bom.
É tudo de bom. Na verdade, é aí que tá a beleza de se poder dialogar com a natureza, respeitando, né, e criando condições para que a gente tenha um feedback em via de mão dupla, nós com a terra e a terra com a gente, porque existe essa possibilidade. Observar os fenômenos naturais onde habitamos, estabelecer uma linguagem entre a gente e a terra, buscando as formas de comportamento e de entendimento desses fenômenos, não é isso? Saber usar as energias que são geradas a partir dos resultados da combinação entre chuva e sol, como conhecer minuciosamente o que é viver numa zona intertropical ou tropical, né? Entender, por exemplo, o posicionamento dos ventos na nossa área, né? Nós que recebemos uma grande concentração de ventos que vem do leste para o oeste, aqui na zona tropical, que recebe a pressão dos polos e aí gera toda uma temperatura quente e úmida, né? Por que entender a latitude do cavalo, vendo que ela foi criada porque existia a possibilidade de trânsito dos oceanos para descobrir os continentes, né? Que foi se tornou depois uma rota de comércio, né? Mesmo que a princípio os cavalos foram sacrificados nas águas dos oceanos, mas entender que os ventos dão direção para a gente. Eles dão direção, eles dão força, eles dão poder, porque também trazem, né, toda uma concentração de energia. As brisas, valorizar as brisas, identificar os rumos dessas brisas nas nossas vidas. Isso é muito importante. A penetração dos sistemas frontais do sul do continente, que vem com vapor e que cobrem a região amazônica, né, que preserva a floresta que está ali. E preservar essa floresta é um cuidado muito grande, porque sem elas a gente muda todo esse sistema climático, muda toda a relação com a chuva, muda tudo na nossa vida, né? Muda a tábua das marés. Então, aprender com a dinâmica do clima nos faz isso, observar, né, como ele se propaga. Uma coisa interessante dos ventos que eu queria, antes de fechar, falar para vocês, é um tipo de nuvem que é criado, né? Existe um tipo de nuvem que é criado, que ele é gerado, que a gente fala, quando a gente observa como se propaga os ventos do oeste com uma linha de movimento que vai fazer uma linha do leste para o oeste, a gente vai entender que existe uma linha que os cientistas da área climática falam, que é a linha de cúmulo nimbus, que é um tipo de nuvem. Ela é a mais comum das nossas nuvens. Ela é uma nuvem aliada. É um tipo de nuvem que ela é caracterizada por um grande desenvolvimento vertical, né? E esse tipo de relação vertical é porque ela é caracterizada por o desenvolvimento dela é por cúmulos, por ação de um vento ascendente, né, que ganha massa e volume, cúmulos, congestos, e vai ficar atingindo mais ou menos 15 quilômetros de altura. De suas características é um formato de uma bigorna que forma-se no seu topo. Ela é muito comum na nossa região. E essa nuvem, ela é resultado dos ventos da alta troposfera, ela é da grande pressão e ela é tipicamente de muita chuva. Se ela é uma nuvem de muita chuva, ela é uma nuvem muito característica nossa, porque nós somos uma área de muita chuva. E ela acontece principalmente nos meses mais quentes, né, que é o mês de maior condensação, que a gente está saindo, entrando agora nele. O mês mais quente para nós é o mês de estiagem também. Então são chuvas do final do período do inverno, né, amazônico, para o início do verão amazônico. E essas chuvas, elas são muito propícias para um trabalho mágico maravilhoso que a gente possa ter, e que eu queria que vocês pudessem olhar mais os céus para entender isso. E ver essa relação entre céu e sol, chuva e sol, porque exatamente a gente está vivendo isso agora na Amazônia, período que vamos entrar no verão amazônico, que é intenso também, né? As pessoas, quando vêm para cá no verão amazônico, elas dizem que a gente está numa sauna, e é um pouco isso, é verdade. Então, essas nuvens, elas também são nuvens isoladas e elas possuem um ciclo de vida médio de 1 hora, entendeu? São aquelas chuvas que caem rápido também, né?
Então, essas linhas, elas se originam numa associação de brisa do mar com o período no final da tarde, geralmente junho a agosto, no final do período chuvoso. Elas são chuvas provocadas por efeitos locais. São chuvas muito caracterizadas por efeitos locais, né? E elas são vindas das correntes dos ventos alísios. Então, são fenômenos muito interessantes que é importante a gente destacar. Eu senti necessidade de destacar, porque nós trabalhamos muito com esse tipo de magia, explorando esses tipos de elementos. Tá? Eu queria também destacar que as nuvens, elas são radiadoras, particularmente, elas agem como um corpo denso. A nebulosidade é a temperatura das nuvens, né? A nebulosidade é a temperatura das nuvens mais alta. Elas podem ser mapeadas pelos satélites, isso é interessante. A gente pode também ter imagens dos satélites para trabalhar magicamente, né? A gente pode identificar as. Hoje a gente tem um instrumento riquíssimo que o Maps, né? Google Maps ajuda muito nisso. Você consegue localizar a concentração de chuva. Antigamente a gente só tinha isso através da temperatura do lugar. A gente está muito, a gente está sentindo um ar quente, um ar pesado, um ar frio, um ar. E a gente diz, vai chover, não vai chover. A gente fazia isso por uma relação sinestésica, né? Que a gente vive isso na Amazônia. A gente sabe logo quando vai chover. Os cachorros sentem, né? Os animais todos sentem a chuva. Então, uma nuvem, ela se forma quando o vapor de água se condensa e é mantido na suspensão da atmosfera. Então, para essa condensação ocorrer, a presença de uma condensação das partículas. É interessante que essas partículas, elas são feitas de quê? Do que são feitas as partículas das nuvens? Prestem bem atenção. Elas são feitas de sal marinho. Elas são feitas de poeira. Elas são feitas de pequenos pedaços de matéria orgânica, de aerossóis químicos, dentre vários outros partículas. Então, as nuvens, elas são feitas desse tipo de material. Então, se a gente vai fazer uma magia com a chuva, é preciso saber quais são os materiais que a gente está usando, né, ali. Então, essa característica demonstra que quando não há essas partículas na atmosfera, não há como se formar nuvens. Entendeu? Não se forma nuvens de chuva ou nuvens mesmo, sem essas partículas. Como eu falei para vocês, a precipitação é a queda da água que vem do céu, né? A queda, seja ela em forma de chuva, de granizo, de neve. Isso é importante também para a gente ter ideia de que a gente pode agir magicamente pensando que tipo de precipitação a gente quer gerar, né? Isso é legal. Principalmente se a gente tiver numa área com pouca água. Né? Agir para ter água nos lugares. O cuidado que a gente tem que ter. Porque não é só agir sem ter a percepção do que a gente está alterando no sistema. Se houver uma quantidade muito grande de partículas disputando água, porque essas partículas, elas disputam a água, isso irá faltar. Isso. Irá faltar água, né? Se essas partículas disputam a água, irá faltar água e não será possível o crescimento das gotas, porque a chuva é um crescimento de gotas, elas vão crescendo, crescendo até se formar uma nuvem e cair a chuva, né? Então, assim, a precipitação, a queda dessa água, é a etapa que acaba de definir o estágio de maturação de uma nuvem. Uma nuvem fica madura lá, pá, cai. Cai em forma de chuva, quando ela está madura. Isso é legal, né? O efeito da queda. E os raios cósmicos, eles semeiam as nuvens, os raios cósmicos, né? Lembram-se que os raios cósmicos, eles têm a ver também com a incidência dos raios solares. Imaginar a ideia de semear, né? Os raios, eles semeiam as nuvens de baixa altitude, e que elas refletem uma parte da radiação solar de volta para o espaço. Olha que coisa interessante, né? Elas recebem, elas são semeadas e elas de novo projetam para o espaço esses raios. Né? E a gente vê isso no espectro, né? Nas cores que vão sendo projetadas. A incidência do ar, do sol e da água geram as cores para a gente no espectro solar.
De acordo com os autores pesquisados pela Regina, ela diz que os raios, eles atingem a Terra, eles dependem da intensidade dos ventos solares. Os ventos solares, eles variam em torno de 15% durante um ciclo solar, né? Os ventos solares, os ventos gerados no, no, no na incidência da radiação solar. Os ventos solares, eles se intensificam conforme aumenta a atividade do Sol. Então, os raios cósmicos, eles podem também serem diminuídos na atmosfera da Terra. Então, podem ser de grande intensidade ou de pouca intensidade. Então, a minha intenção de entrar nessa conversa extensa de sol e de chuva, a minha intenção foi especificamente estabelecer uma base para explicar a incidência das manchas solares, daquilo que a gente chama de como ela atinge a Terra, e como ela pode influenciar na chuva, e como tudo isso pode ser usado por nós magicamente. Então, esse é o objetivo, focado especificamente para o nascimento da vegetação, para a germinação da semente e mais especificamente para como a gente lida com a nossa vegetação. No meu caso aqui, eu cuido de algumas árvores. A gente chegou a mapear mais de 40 espécies de árvores em Benfica, que é o lugar onde eu estou atualmente morando também, entre Belém e Benfica. Então, são árvores amazônicas, 90% são árvores amazônicas. São árvores que já estavam aqui quando eu cheguei. Só que o que é interessante dizer para vocês é que o lugar, por eles terem uma grande concentração de palmeiras do açaí, o solo desse lugar, ele é um solo que ele é uma espécie de caixa d'água, um invólucro que recebe a água. No período de chuva, esse solo ele é abastecido com a água da chuva. E ele fica ali guardado por um tempo. Em período todo de chuva, a abundância da água nesse espaço aqui é muito grande. Por isso que quando eu posto na internet uma quantidade de cogumelo, é interessante dizer para vocês que eles são o anúncio do período da chuva. Então, é quando o chão, a terra, começa a receber a água, ela fica úmida e as veias, os fios energéticos que estão vinculados a cada árvore aqui, ela começa a demonstrar um alto grau de proteína, de vida, né? De substância vital da planta, de fertilidade da planta. Então, eles surgem aí, eles começam a surgir aí. Eles têm uma relação mimética. Cada cogumelo desse, que é uma fada, né? Que é um trabalho com o mundo dos seres elementais de lugar, eles são os que estão anunciando um determinado período, mas mostrando uma relação mimética com a árvore. Eles são miméticos com a árvore como os cogumelos que nascem das palmeiras de açaí, eles são da cor do açaí, a maioria deles. Os cogumelos que nascem de uma taperebazeira, eles são próxima cor do fruto do taperebá. Então, cada cogumelo que nasce, ele traz, vamos dizer assim, o DNA da árvore dele e ele se mostra a partir disso. E é uma riqueza muito grande, porque nós temos muitas árvores. Agir magicamente com isso é manter o fluxo. Tem uma carga energética muito grande, exige energeticamente muito grande manter tudo isso. Mas o que mais a gente tem dificuldade, na verdade, é o excesso da água. Isso é o que a gente tem mais dificuldade. Agora, no final do ciclo da chuva, nós tivemos uma inundação muito grande, que o nosso igarapé transbordou e a água cobriu a parte onde estão as palmeiras. Como agir para manter isso em equilíbrio, magicamente? Essa é uma questão, né? Como agir para manter isso em equilíbrio? Como agir para não deixar que algumas árvores sejam atacadas e mortas pelo fluxo excessivo de água? Então, são esses cuidados que a gente quer mostrar. Então, eu fiz um mapa, uma roda do ano, né, para esse lugar. Eu trago essa roda do ano para vocês. Eu vou mostrar a roda do ano para vocês, as árvores. Eu não vou mostrar agora o mapa da área com as árvores no local, a cartografia do lugar, não. Eu vou mostrar para vocês a roda. Então, a roda vem com. Ela está feita à mão.
desenha à mão, então ela está feita a partir do ciclo de plantio e colheita, mais especificamente da colheita, que foi o foco que eu quis trazer para a nossa conversa hoje. Então, o desenho que vocês vão ver, ele é um desenho que mostra cada árvore e do lado vai estar o mês em que ela está disponível para colher os seus frutos, certo? E pelo que vocês viram no que eu falei durante a minha fala da relação ciclo de chuva e sol, que eu falei do período mais chuvoso, do período da estiagem, do período menos chuvoso, né? Eu não vou dar ênfase ao seco e à de transição, porque nós não estamos vivendo isso há bastante tempo. Mas chuvoso, estiagem, menos chuvoso, vocês vão identificar isso no período de colheita de cada árvore aqui. Então, ter uma roda do ano da árvore é muito importante para nós. Primeiro, para esse cuidado mágico no lugar, a relação desse cuidado mágico com a nossa energia no nosso eu mágico, né? Onde eu guardo essas energias que elas me dão, como é que eu dou para elas e como é que eu ajo isso em cada cerimônia que eu realizo, em cada magia que eu faço. E, ao mesmo tempo, celebrar as colheitas a partir do calendário matriz nosso, céltico, ou calendário amazônico da roda de si, que a nossa tradição realiza, num perfeito diálogo com o ciclo de vida desse lugar. Essa é a roda que eu falei para vocês, é a roda da colheita. Aqui nós vamos ver de dezembro até maio o período de chuva, que é o período em que a gente tem a colheita da bacaba, que a gente tem a colheita da jaca, de dezembro a maio, a gente tem a colheita da manga, do caju. E lá no final de junho, açaí. Então, essas plantas aqui do período de chuva, elas são acompanhadas no seu processo. E cada período tem toda uma celebração de colheita, todo um trabalho em função do poder, do potencial energético e mágico dessas plantas, certo? Eu vou apresentar quatro árvores para vocês. Aqui embaixo, a gente vai ver que de junho até outubro, novembro, a gente tem um ciclo de radiação solar. E aí são outras frutas. O açaí, ele se concentra com maior poder de colheita, ele é maior densamente, a colheita dele é muito maior no ciclo de radiação solar, né? No período da chuva, ele está na floração, desenvolvimento das sementes. E aí a gente vê que de junho até setembro, e às vezes até outubro, nós estamos fazendo colheitas de açaí aqui. E a gente faz uma média de 8 sacas de colheita para uma quantidade de pés de palmeira que a gente tem aqui na área. Então, assim, junto com o açaí, nós vamos ter o patauá, nós vamos ter o taperebá, nós vamos ter o najá e várias outras frutas que vêm nesse período que elas são mais solares, né? Então, a nossa roda, ela gira em torno desse movimento. Aqui nós temos o buriti. O buritizeiro, ele é uma fruta muito típica da Amazônia. Ele é a referência, a nossa referência na Amazônia. Nós vamos perceber que ele tem um ciclo de um grande potencial energético na fruta do buriti. Ele é buriti, ele é miriti, a gente vai encontrar com vários nomes. E agora eu vou apresentar as árvores para vocês.
A raiz do tapera-brasileiro, ela tem um sulco vermelho, como um sangue. Ela é uma árvore do fogo. Ela é uma árvore que tem um potencial energético de cura do poder plexo muito forte. Esse é a árvore da Samaúma, Sumaúma, como queiram. É uma árvore filhote, uma árvore que tem menos de 2 anos, né? Para vocês verem, olha como ela está crescendo. Ela foi plantada aqui, ela foi colhida, a semente foi germinada num recipiente. Depois ela foi plantada e ela já está desse tamanho. Quando ela é ainda pequena, ela dá esses espinhos. Observem a folha, o caule. A Samaúma é uma árvore ancestral. Ela chega a 300 anos. Nós temos em Belém uma árvore de 300 anos. E a Samaúma é rica em potencial curativo. Então, quando a gente monta uma roda do ano com as árvores do nosso lugar, do espaço onde a gente vive, com uma relação com todos os seres que habitam esse lugar, quando você vai celebrar o calendário macro, porque nós celebramos um calendário macro, né? A gente celebra o calendário onde todos os outros povos celebram, e aí a gente está numa egrégora com eles. Nós movemos uma energia de egrégora. Nós estamos fazendo, nós, com nossos coletivos, coletivos em vários lugares do mundo também estão fazendo. Quando a gente consegue lidar com essa energia daqui, bem dali, daquela árvore, daquele ciclo, daquele período de chuva, daquele período de sol, o potencial energético é valioso, é valioso. Então é para isso que eu estou trazendo para vocês essa roda, a experiência da roda das árvores. E eu vou dispor para vocês, depois eu vou mostrar algumas árvores para vocês desse ciclo. E espero que eu tenha contribuído de alguma forma. Não é muito do que a gente tem, mas já é uma mostra do trabalho que a gente vai realizar em outras palestras, né? Porque tem espaço para muita coisa aí, certo? E a gente vai conversando. Eu estou aberta a conversar, eu estou aberta a trocar a ideias, né? Específico sobre algumas magias. Eu não vim aqui para falar de algum tipo de magia. Eu vim falar para vocês aqui de um ciclo de sol e chuva e como esse ciclo se relaciona com a magia, mostrando esse cultivo, certo? Então eu agradeço também a coordenação do Encontro Anual de Bruxos, que a princípio deveria ser presencial e está sendo maravilhoso ser online, porque eu pude participar e contribuir, que eu não poderia se fosse presencialmente. E eu quero dizer para vocês que estamos juntos numa próxima, ok? Valeu!